Eles foram chegando e, aos poucos, tomaram conta de um dos principais cartões postais de Goiânia. No Lago das Rosas, todos queriam descobrir o que é ser um jovem nota 10. O jovem deve pensar no próximo. Para ser um jovem nota 10, o jovem deve ser um filho melhor, cuidar da família, deve investir também no amor inteligente. E, acima de tudo, para ser um jovem nota 10, ele tem que ser de Deus, ele tem que pensar em Deus e ser também da FJU, da Força Jovem Universal. É uma tarde que a gente veio trazer mesmo esse momento, né, essa alegria, esse momento especial entre amigos, entre colegas aqui, e trazer esse momento especial para os jovens, essa conscientização. O evento Jovem Nota 10, promovido pela Força Jovem Universal, aconteceu simultaneamente em várias regiões do país. Reuniu pessoas dos mais variados estilos, com propósitos idênticos: conhecer a verdade para vencer barreiras e se livrar dos vícios. É uma experiência nova, que é uma energia muito boa, as pessoas são bem legais, é todo mundo muito receptivo, os pessoais são muito simpáticos, a energia é muito boa, você se sente confortável em casa. Gabriel, um dos voluntários do projeto, tem 20 anos. Já resgatou vários jovens que estavam perdidos no mundo das drogas. Histórias idênticas à dele, que um dia chegou no fundo do poço. A gente consegue ajudar pessoas assim como era o Gabriel do passado. Pessoas que chegam aqui precisando de uma ajuda, a gente estende a mão. Durante toda a tarde, essa galera recebeu orientações sobre a vida amorosa, financeira e familiar. O encontro também lembrou o projeto Janeiro Branco. Durante todo o mês, jovens abalados com um problema bastante sério, a saúde mental, estão aprendendo a vencer e a como lidar com diversas situações. Janeiro Branco aborda esse tema da saúde mental e nós temos um projeto chamado Help. Inclusive temos a tenda aqui do Cantinho do Desabafo, em que os jovens podem desabafar, podem contar ali os problemas emocionais, né? Aqueles problemas que eles estão enfrentando, até mesmo por conta da pandemia. Então, nós temos esse projeto que ajuda muito os jovens. E, claro, nós temos diversos outros, que é o esporte, cultura, onde o jovem vai aprender, vai desenvolver as habilidades dele, os talentos, e vai ser feliz. Ansiedade e depressão fizeram parte da vida de Joyce por bastante tempo. Ela, que já pensou no pior, precisava apenas desabafar e receber bons conselhos para melhorar a autoestima. A mente, ela é muito poderosa, né? Se a gente deixa de lado, né, aqueles pensamentos negativos, se a gente passa a ter uma visão mais positiva, a gente já vai começando a libertar ali a nossa mente, então a gente vai começando a se libertar desses sentimentos. Um dos momentos mais marcantes do encontro foi o testemunho do bispo Álvaro Lima. Ele falou com os jovens por quase uma hora sobre os problemas que teve na vida pessoal. Uma conversa franca e sem rodeios, que despertou a atenção de todos que ficaram assim, atentos a cada palavra. Muitas pessoas, elas se familiarizam porque elas sabem o que é sofrer na família, o que é ter depressão, vícios também. Foi o que nós vencemos. E como que nós vencemos? Foi através da fé. Foi na Igreja Universal que eu aprendi como usar a fé, como combater as forças malignas, como combater os problemas, confiando em Deus. E olha, o que eu aprendi foi tão forte, funcionou para mim, e hoje eu ensino as pessoas. E todos que estejam passando por lutas agora, depressão e vício, problemas na família, procure uma Igreja Universal e você vai aprender como vencer os seus problemas. Pode ter certeza que tem solução para os seus problemas. E quem esteve por aqui ainda teve a oportunidade de ver a chamada da nova novela da Record TV, Reis. Que Deus se manifestou a nós. E foi aqui também que esse mesmo povo o afrontou. Reis, primeira temporada. Baseada em 5 livros bíblicos, a novela estreia no dia 22 de fevereiro e terá 221 capítulos. A trama conta a transição da forma de governo de Israel, antes comandada por juízes e depois pela monarquia. E é muito importante acompanhar a novela não para você ser entretido, mas para você aprender com os reis do passado, os acertos e os erros também. Muito forte essa novela, vai ser a novela Reis em breve na Rede Record. A melhor maneira de conhecer um homem é dar-lhe poder ou tirá-lo. Vem aí, Reis.